Vamos para aquelas rápidas informações no giro de notícias aqui da nossa região, com oferecimento de Benat Móveis, sua casa do seu jeito. E também Laboratórios Hoffmann, análises preventivas e para diagnóstico. A melhor equipe te espera. E completando aquele time VIP de patrocinadores, o Tiuco Imóveis, há 13 anos realizando sonhos em Tijucas com imóveis exclusivos. Um pedido de casamento super romântico nas areias de Itapema arrancou suspiros de quem presenciou a cena. Larissa teve seu sonho realizado pelo namorado Vinícius. Após 4 anos de namoro, finalmente o pedido veio. O casal é morador de Cascavel, no Paraná, mas frequentam as praias aqui do litoral catarinense. Felicidades ao casal! Itapema realiza na próxima quarta-feira, dia 8, a abertura oficial do ano letivo de 2023, com o tradicional evento destinado aos professores e funcionários da rede municipal de ensino. Neste ano, a palestra será com o escritor, jornalista e professor universitário Fabrício Carpinejar. O palestrante tem mais de 20 livros publicados, 8 prêmios e é conhecido por participações em programas de televisão. As aulas para os alunos de toda a rede municipal de ensino começam no dia 13 de fevereiro. Jornalistas italianos conheceram 4 municípios da Costa Verde Mar. O grupo visitou diversos atrativos turísticos em Itapema, Porto Belo, Bombinhas e seguiram para Balneário Camboriú. A proposta organizada pelo Sebrae, Embratur e outras entidades é projetar o turismo catarinense internacionalmente, favorecendo a geração de negócios e a inclusão de empreendedores na economia turística. Você conferiu o giro de notícias desta terça-feira, com oferecimento de Tiuco Imóveis, Laboratórios Hoffmann e Benat Imóveis. Música.